O Moído do Dia. Informações sobre o que acontece diariamente na cidade e região. Olá, no Moído do Dia de hoje nós vamos conversar com o presidente da Câmara de Vereadores de Caruaru, Bruno Lambreta. Bom dia, presidente, tudo bem? Bom dia, Carla. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Cidade e a todos os internautas também que seguem a Rádio Cidade. É sempre um prazer conversar com vocês. Então, presidente, a gente vai conversar hoje, né? Porque com a pandemia, as atividades da Câmara de Vereadores tiveram que ser alteradas para que fossem feitas de forma remota, né? Mas agora, com o avanço da vacinação, com todos os vereadores da Câmara vacinados, o que eu gostaria de saber do senhor, presidente, é quais são os planos para o futuro? Qual o planejamento de retomada das atividades da Câmara? Carla, muito importante essa sua pergunta, né? Até para a gente levar esse esclarecimento para a população da cidade, da zona rural. Como você colocou muito bem, né? A gente vem todo um processo seguindo as normas sanitárias desde o início da pandemia, no ano passado, né? Seguimos ainda esse ano, né? O ambiente da Câmara, do ponto de vista de trabalho administrativo, ele segue funcionando, os gabinetes dos vereadores e vereadoras com os cuidados necessários, e de fato nós estávamos aguardando com relação às sessões presenciais no plenário, essa condição de vacinação de todos os vereadores e vereadoras, né, de estarem totalmente imunizados. E eu acredito que, se eu não me engano, o último a ser vacinado, totalmente imunizado, na última segunda-feira, foi o vereador Cabo Cardoso, né? Então a gente tem a reforma, alguns inclusive já estão também imunizados com terceira dose, os que têm a necessidade de tomar. Então a gente já vem há cerca de um mês, mais ou menos, já vinha trabalhando a possibilidade do retorno, né? E a gente está trabalhando isso para provavelmente a segunda semana de, essa possibilidade real para a segunda semana de novembro. E a gente tendo a forma presencial e mantendo a forma virtual, no caso híbrida, para que aí fica a critério também do legislador, né, a questão de ir para o plenário ou fazer virtual, a gente manter as duas situações possíveis, né, porque a gente sabe que com a imunização a gente se protege ainda mais, vai estar mais protegido, mas em alguns casos a gente sabe que é possível também, infelizmente, ainda a possibilidade mesmo você imunizado de se contaminar novamente. Mas a gente está com esse interesse realmente real da gente voltar com a previsão de voltarmos na segunda semana de novembro. Já foram revisados a questão do som, todos os cuidados, foram instaladas as divisórias de acrílico nas bancadas, né, para também dar uma maior proteção e segurança aos vereadores e vereadoras e servidores da casa também. Presidente, além dessas medidas que o senhor acabou de citar, existe alguma outra medida? Olha, veja, com relação às galerias, a gente tem um controle de temperatura por parte toda, isso sempre se teve, né, a questão do álcool em gel, a medição de temperatura de quem procura a câmara, que vai até a câmara. Com relação às galerias, a gente vai ter uma alternância de lugares, como a gente vê esse exemplo em outros setores, outras atividades que abriram novamente a possibilidade de ter participação popular. E as galerias têm um papel fundamental nisso, né? É uma possibilidade da população estar acompanhando também presencial as reuniões. Então a gente vai ter esse cuidado, né, de aferição de temperatura. Isso a gente já tem no nosso dia a dia, né? Porque o ambiente da Câmara, os departamentos estão funcionando, entendeu, Carla? Desde que foram, a gente sempre seguiu as flexibilizações através dos decretos estaduais, né? Tudo bem sintonizado. Então, como todos os vereadores e vereadoras estão imunizados, então nos possibilita, com os cuidados também sanitários necessários, a volta presencial do plenário da Câmara. Está bem, muito obrigada, presidente. O Poder Legislativo está à disposição, vocês podem acompanhar, inclusive, as sessões da forma acompanhar através da TV Câmara, né, através da página do Facebook do Poder Legislativo de Caruaru, acompanhar o nosso dia a dia na Câmara Municipal de Caruaru. Muito obrigado e a gente está sempre à disposição.
Você conferiu no Moído do Dia de hoje uma entrevista com o presidente da Câmara de Vereadores de Caruaru, Bruno Lambreta, que explicou um pouquinho como vai ser o funcionamento da Câmara de Vereadores nas próximas semanas. Carla Nogueira, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.